Olha só a sacanagem que fizeram pra mim aqui, ó. Esvaziaram o pneu aqui bem na frente da loja. E agora eu vou ter que dar um jeito de encher aqui pra mim poder andar com o carro. Ainda bem que eu tenho esse mini compressor aqui, vamos ver como é que ele vai funcionar. Olha só, tá com 9 libras apenas. Vamos encher ele até umas 30 libras pelo menos. Chegou em 22, vamos lá, falta pouco. Ó, chegou em 32 libras, já vou parar ele aqui. Vou dar uma conferida lá dentro do carro agora para ver se já está marcando. Ficando no pneu traseiro direito, 31.6. Então completamos aqui a calibragem com o mini compressor e a bateria cheia.